como é ser. Hoje o Rodrigo foi conhecer melhor a profissão de bombeiro. Pode rodar. O descobrimento do fogo trouxe muitos benefícios ao desenvolvimento humano, porém trouxe vários riscos também. Para isso, na antiga Roma, houve a compreensão da importância da segurança e assim surgiram os primeiros bombeiros. No Brasil, os primeiros registros dos serviços do Corpo de Bombeiro surgiram no ano de 1856, quando Dom Pedro II assinou um decreto que caracterizava a diminuição dos incêndios. O profissional é preparado para diversos tipos de resgate, como a afogamento, traumas, socorro a animais e acidentes em geral. E atua também na fiscalização de empresas para garantir a segurança de todos. Quando é preciso, é só ligar 193. Mas você aí, conhece um caminhão de bombeiro bem de pertinho? Não? Então vem comigo no Como é Ser Bombeiro. E eu já estou aqui com o Teixeira, que é o primeiro tenente da Polícia Militar do Corpo de Bombeiros aqui de Rio Preto, e vai contar um pouquinho mais sobre essa profissão que eu acho que é o sonho de toda criança, né? Sonho de toda criança. Teixeira, quanto tempo já de Corpo de Bombeiros? 16 anos. 16 anos. Na corporação, né? E como é que você começou? Bom, eu prestei concurso para soldado em 2006. Desculpa, 2005. Em 2006 eu iniciei o curso. O curso de formação de soldado, ele tem um ano de duração. Então, na Polícia Militar, a gente faz 8 anos de específico, área específica. Então, o candidato, lá, o aprovado, ele vai ter aulas de direito, direito administrativo, as matérias específicas do policiamento, de como fazer o policiamento, os programas de policiamento. E após esse intervalo de 8 meses, esse período de 8 meses, ele faz o período específico, que são 4 meses, que vai concluir a formação. Então, o candidato que escolhe o policiamento, ele vai fazer estágios no policiamento, vai ter mais matérias de policiamento. Agora, o candidato que opta pelo Corpo de Bombeiros, ele vai fazer matérias específicas no Corpo de Bombeiros. Todo mundo já está acostumado com o bombeiro apagando incêndio, mas não é só isso que um bombeiro faz, não, né? Quais são as obrigações, as ocorrências que o Corpo de Bombeiros atende? Ó, o Corpo de Bombeiros, ele atende ocorrências de altura, né? Quando falo salvamento de altura, são o quê? São pessoas que estão em um nível, né, e com a possibilidade de cair para o outro. Então, um operário que faz uma limpeza de vidraça, um automóvel que cai e fica pendurado na ponte. Salvamento aquático também tem curso específico. Que é para salvar gente que está se afogando, isso, ou virou um barco. Principalmente a pessoa que está no processo de afogamento e que acabou de se afogar. Salvamento em altura, salvamento aquático. Depois temos o mergulho autônomo, então o Corpo de Bombeiro realiza mergulhos tanto para recuperação de corpos quanto de patrimônios que estejam perdidos, ou ocorrências policiais, drogas, armas, qualquer coisa que seja em um local de crime submerso. Então o bombeiro, ele vai fazer o mergulho, a gente faz gerenciamento de grandes catástrofes, então nós fazemos cursos específicos para procurar as pessoas em escombros, em deslizamentos, busca em mata, a gente faz o busca com animais, utilizando o cachorro. As vestimentas de vocês que ficam do lado da viatura, por que fica aqui? Então, Rodrigo, é o seguinte, essa é a viatura do comandante de área, tá? Uhum. Então, esse aqui, por exemplo, é o meu equipamento. No nosso protocolo de pronta resposta, a gente tende a aprimorar os movimentos e a forma como a gente vai sair e deixar o quartel. Uhum. Então, é primordial que você saia com o equipamento correto para a ocorrência. Então, a central vai pagar aqui um incêndio. E como o nosso carro-chefe é um incêndio, né? A gente deixa essa marcação de solo aqui. Então o meu EPI, o meu equipamento de proteção individual, ele fica nessa marcação, tá? Uhum. Ele fica numa disposição que eu já treinei pra, tá, vestir, pra me equipar. Um bombeiro com 1,80m, ele vai chegar a pesar 130 quilos equipado. Equipado. Nossa, é muito peso. Por isso tem que ter o teste físico lá tem pra vocês, que tá, né? Sempre em dia. Bonito, hein, o caminhão. Gosta. Demais, né? Já andou no caminhão? Ainda não. As crianças amam esse caminhão. Primeira coisa, tenente, por que o bombeiro tá ao contrário? Que eu acho que deve ser a dúvida de muita gente. É uma pergunta que já me fizeram, assim, tá?
Então é porque quando a gente está dirigindo o veículo, a gente vai olhar pelo espelho. O espelho ele vai refletir tudo ao contrário. Uhum. Mas quando a pessoa olhar o caminhão de bombeiro, uma ambulância, a viatura de emergência, ele vai ler o espelho, ler exatamente na ordem correta das palavras, das letras, tá? Então isso aqui é o autobomba salvamento. Essa viatura tem, logo na entrada, ela tem um guincho, né? Uhum. Pra fazer trações aqui, todo tipo de serviço. E aqui a gente continua falando das gavetas, né? Então aqui a gente tem ferramentas de corte. Exatamente. É uma motosserra? É uma motosserra. Que gosta de avaliar o peso das coisas, ó. Ah. É uma motosserra média, tá? Uma ferramenta de corte, uma menorzinha, pra colocar no bolso. Eu vou pendurando aqui na calça. Tá. É um material que também todo dia é ligado, todo dia é testado. E o bombeiro, quando ele vai fazer isso, ele coloca o equipamento de proteção para operar o equipamento. Então ele vai colocar a luva, ele vai colocar a proteção nos olhos, na cabeça. E aqui essa viatura está pronta para sair. Esse aqui é um gerador, tá? Então a gente pode precisar de um suporte de iluminação. Qualquer material elétrico a gente tem que operar. Tem que ligar alguma coisa, tem um gerador. Esse suporte aqui, esse gerador, tá? Tem um baldinho aqui adaptado com furos para pegar a captura de animal. Você pode colocar uma cobra aqui, um ouriço. Aí o animal vai poder respirar, vai ficar calmo por conta da retirada da luz. E a gente consegue transportar com segurança, né? Costuma transportar répteis aqui, né? Cobras, lagartos. Tem muita ocorrência com animais? Tem bastante. Aqui em Suzano Rio Preto a gente tem muita área rural, né? Entendi. E aí esse intercâmbio aí é comum, né? É comum. Eu não sei você aí de casa, mas eu não fazia ideia do tanto de equipamento que cabia num caminhão de bombeiro. Pra mim, na minha vã ignorância, era só a água que tinha dentro do caminhão. Mas é muito, muito, muito equipamento. Eu não tinha noção que eram tantos assim. É verdade, Rodrigo. E apesar de ser quase uma centena de equipamentos, esses equipamentos não são para um único fim. Então, várias ferramentas aqui, elas são utilizadas em inúmeros tipos de ocorrência com natureza diferente. Uhum. Então, o trabalho do bombeiro também requer criatividade. Então, às vezes, um material aqui que teoricamente foi feito para fazer só um corte, foi fazer um travamento, ele vai servir para fazer uma alavanca, ele vai servir para fazer um apoio. Então, essas ferramentas aqui, elas são todas multiuso. E não acabou, gente. Tem um outro lado do caminhão que ainda tem mais equipamento. E agora nós estamos aqui na parte de cima do caminhão. Esse é o lado de cima. Esse é o lado de cima. Eu estou vendo aqui que tem mais equipamento para apagar incêndio. Sim, que é isso aqui? Sim, tem mais ferramentas hidráulicas. Esse aqui é um canhão portátil. Então quer dizer que ele sai daqui, ele vai para perto do incêndio, ele vai para onde a gente precisar. Ele vai dar condição de ter uma vazão maior de água. Entendi. Ele tem vazão maior do que as mangueiras. Só que ele é uma ferramenta pesada que precisa ficar no chão. Então se vai ter vazão, vai ter mais pressão. Acaba ficando desumano para você segurar a mangueira. Então você vai usar um canhão desse aqui. E vai ficar no chão. Vai ficar no chão, vai ficar em cima de alguma plataforma. E aí se você levantar e abrir essa gaveta aí, você vai ver que tem mais equipamento. Tem mais. Meu, é equipamento que não acaba mais nesse caminhão. Ali a gente tem os equipamentos para fogo e para incêndio de vegetação. Tenente, eu queria muito agradecer a sua disponibilidade, a sua entrevista, por ter parado um tempinho para mostrar todas essas curiosidades para a gente, porque, eu repito, eu não fazia ideia do tanto de equipamento e coisas que cabia dentro de um caminhão de bombeiros. Para mim, realmente, era a água que ia nesse caminhãozão, e é muita coisa. Obrigado, bastante viu, Tenente? Bastante coisa. Bastante coisa. Parabéns pelo trabalho de vocês, parabéns para a corporação. Vocês fazem um trabalho incrível aí. Obrigado. Agradece o 93 para falar com a gente. Bom? Obrigado. Meu Deus, eu não imaginava que tinha tanta coisa no caminhão, né, Yuri? É muita coisa, Mira. É muita coisa, que legal. Toda semana tem o Como É Ser o Rodrigo em uma profissão diferente.